Fala, meu momento que isolante, cala a boca. Mano, voltamos de novo aí. Tropa. Como que vocês fazem assim? Barracão sem luz, joga bem mais velho. Joga no Petrobras, Platão de piche. Nem nada, mega escuridão. Mega escuridão. Cosplay da noite. Nada, universo. Universo, universo. 50 tons de preto. Ô, louco. No coronel dos filhos, né? Aí foi essa não, essa não me interessa não. Não, já tá bom, não, nem no pista, viado. Tô o resto.